E estamos de volta com mais Sea of Stars. Final, galera. Final do jogo. Simbora. Não tem mais o que fazer. Ficou faltando um búzio. Eu vou rezar para que esse búzio esteja no castelo do Flashmancer. Se não, fudeu, né? Vambora. Covil do Flashmancer. Cheguemos. Aí está, o covil do Flashmancer. Não tem portão, parece que ele quer que entremos. Ótimo. Maluco. Vamos lá. O que tem aqui? O covil do Flashmancer é muito feio, cara. Maluco, parece meu quarto. O que tem aqui? Ei! Dano em área. Esmagada. Não dá dano, só dá dano magia. Droga. Sobe aqui. Não tem como vir pra cá, não? Não. Bom, colocando isso aqui, eu acredito que... desse lado também tenha um, né? Eita! Vamos ter que subir ali. Acho que não é por aqui não, hein? Não é aqui não. Ah! Agora tudo faz sentido. Boomerang. Porradinha em área. Carai. Boomerang vai matar os dois, eu acho. Eu tenho que parar de falar boomerang, né? É boomerang. Boomerang seria em inglês, não é? Se eu quisesse falar em inglês, estaria certo.
Ok. Tá certo isso? Acho que não é aqui. Ah, tá certo sim, pera aí. Tá certo sim, eu tenho que ir pro outro lado agora. Vou precisar de uma pedra pra quebrar isso aqui. Big Bang ataque. Com as armas que a gente pegou nas side missions, a gente tá muito forte. E acho que a gente nunca vai trocar de arma. Conjunto de dados. Esse conjunto de dados é o que eu vou utilizar para abrir o negócio lá do o último local que tá faltando pra gente explorar em Repine, né? Talvez o búzio de Repine a gente consiga abrindo isso. Pera, quantas esferas tem aqui nessa merda aqui? Como é que eu faço pra essa esfera daqui? Ih, só tem uma esfera, doido. Pera aí. Abriu ali em cima, não abriu? Ah, tá. Ok. Deixa eu ver isso aqui, como é que vai ser. Uai. Estranho, né? Tá faltando alguma coisa aqui. Ah, já sei como é que é, cara. Olha como eu sou idiota. Eu demorei aqui porque eu sou idiota. Vamos lá.
Vem você pra cá. Vem você pra cá. Pronto. Cara, por que que eu tô... Por que que eu tô demorando aqui? Não faz sentido. Acho que é porque eu não almocei. Vamos subir agora. Vou descansar, não gastei nenhuma comida ainda. Deixa eu ver uma coisa aqui. Os tataques. Pronto, eu vou fazer só tataque agora. Vou deixar o grupo com a melhor comida possível pra curar em área. O camarão no espeto fica porque uma hora talvez eu precise, né? Pra encher toda a mana de um aliado. Ih, ó. Estão invadindo o castelo, hein? Acabou, nos deixe passar. Aceito isso como um sim. Oh, que bizarrices vou criar com vocês. Já chega, você vai se dar mal. Ah, venha então. Não vou deixar atacar. Ele é fraco contra fogo. Vai tomar. Caralho. Que filha da puta esse ataque. Maluco. Consegui defender. Por pouquinho eu consegui defender. Beleza. Fogo. Acho que eu não preciso usar a Suprema agora. Vamos lá.
desorienta pro desgraçado não atacar. Vamos usar a Suprema do Zeo, que vai dar mais dano do que a Águia. Cacete! Morreu. Seu corpo é forte, mas os salões da ilusão aguardam. Suas mentes não suportarão. Não é pra cá, não. Ali é pra voltar, provavelmente, né? Puta merda, matou a Serai. Tadinha. Vamos ressar ela. Caramba, esses bichos só apanham pra... Esses bichos aqui só apanham pra... pra dano lunar e solar. Dá um nervoso, mano. Porra. Pensei que eu fosse cair. Rolha de salgueiro. Isso aqui deve ser ruim. É ruim. Todos os itens que a gente cata aqui são piores do que os itens que a gente tem. Camarão no espeto. Ué. Ah, é, eu acabei de usar um item, por isso que eu tinha espaço. Vamos vir pra cá. Até agora eu não encontrei um búzio, hein? Que supostamente é o que tava faltando. Até agora eu não encontrei. Agora você morre, filha da puta. Maluco. Lumerangue tá dando muito dano. Tá muito dano. Tá muito dano, dano, muito dano, muito dano. Adagas absolutas. Que eu não vou usar porque...
é pior do que a que eu tô. Eu já tô com as melhores armas possíveis aqui. Ué, como é que pula? Ok. Ah, meu olho! Zeio, aí está você. Não quer descansar, Zeio? É hora de dormir. Todos nós vamos descansar. Que tal fazer o mesmo? Como assim, cara? Algum problema? Você está com uma cara de surpresa. Mano, não é real. O Rechan tá com a gente. Tem sido uma longa jornada. Merecemos um descanso. Você devia dormir. Cara. A fogueira parece funesta e fria. Que merda, cara. É uma ilusão. Até a música tá torta. Olá, te contrataram pra ajudar? Quê? Onde eu tô? Hã? Olha, é que se importa em me ajudar com os jarros, vou ficar encrencado se eu não puser tudo de volta antes que o chefe volte. Eu... Tá bom. Ótimo. É só pegar os maiores, eles ficam nos pilares ali em cima. Muito bom, vai se adaptar bem aqui. Mas você tá trabalhando demais. Por que não vai relaxar com seus colegas? Uma leve ostentação? Isso é um sonho. Anda, eu tô morrendo de fome. Nham, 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 tô quase cheio. Tão tenro e saboroso. E as minhas rações? Fiz o meu trabalho. Cadê minha comida? Arroto. Ninguém vai servir a comida? Já tenho serviço demais. Maluco. Dubreus? Dubre... Aff, ele sumiu de novo. Os fregueses estão esperando. Você aí, precisamos de servente. Você já... Vá já pra cozinha. Eu? Perdão, eu ouvi você reclamar. Hã? Não. Falta um cliente comer ali. Vamos lá. Esse aqui... Agora tem um ali em cima. E agora? Nada mal, iniciante. Eu devia reservar mais turnos para você. Gosta de pescar? E agora, um lago? O que tá acontecendo? Amanhã eu me saio melhor. Logo teremos que reabastecer o lago. Não uso isca, pra que eu trabalho? Bati o meu recorde hoje. O torneio de pesca tá quase acabando, é melhor se apressar. Só tem um peixe. Uai, só tinha um peixe aqui. Interessante, é mesmo uma bela caveira. Caveira? Do que você tá falando? Eu pesquei um peixe. Caralho. Ah, é mesmo?
de viagem da porra. Como conseguiram destruir meus cristais de corrupção? Guerreiro do Solstício, dei azar. Curador das almas, eu devia saber que você é o responsável. Esse é o cara que transformou as crianças em máquina, né? Ah, o que temos aqui? Uma cria do catalisador. Você vai pagar pelo que fez com meu povo. Eu tornei vocês melhores e mais fortes. Devia me agradecer. É o que farei. Sim, mostre que sabe usar esses dons. Filho da mãe! Vai tomar. Usar a Serai, maluco. Você vai apanhar, desgraçado. É a vingança da Serai. Ah, beleza. Ah, vocês não são tão ruins, afinal. Acho que seria muito justo se eu também tivesse aliados. Não adianta fugir, eu posso te farejar. Maluco. Lembrando, galera, tá faltando um búzio em algum lugar. Cajado tem... Eu não vou usar esse cajado. Eu não vou usar esse cajado, porra. Como é que eu saio daqui agora? Ah, pra cá, pra cima. Eita! R$ 1.600 de dano. Acho que esse já foi o maior dano que eu dei com o Lumerangue. Não, cozinhar não, porra. Descansa. Opa. É pra cima. Meu amigo. Ó, essa visão do inferno. Uai. Eles não lutam, não? Tá tudo almoçando. Distrações no trabalho devem ser erradicadas. Servos, venham!
Beleza, morreu dois. Vou bater nesse chefão aqui. Morre, desgraçado. Esses servos são imprestáveis. Não tem mais nada aqui. Tomara que não tenha mais nenhuma área, né? Que eu me lembre, eram duas. A gente quebrou uma que era da fogueira. Quebrou a outra que era do castor, né? Acho que não vai ter mais nenhuma, não. Eu até agora não encontrei a merda do búzio. Ah, tem a da pescaria, né? Certificar de que não tem nada aqui. Não tem nada, vamos lá. Que surpresa vê-los aqui. Que tal conhecerem meus amigos maiores? Vai tomar Big Bang Attack. Facada. Maluco. Bater na Serai toda hora. Ah, o chefão tá morto. Aparentemente o chefe tá morto, ele não se mexe. Como ousam? Minhas criações deveriam ser perfeitas. Já chega, seu covarde. Vamos acabar com isso. Ah, logo acabaremos com isso. Não se engane. Olha um baú. Limiar do firmamento. Ruim também. Tudo arma ruim. Thank you.
Beleza? Pera, como é que pega isso aqui? Ah, é por cima, não é por aqui não. Pera aí, banquete lendário. O grupo recupera 100%. Meu, isso é muito bom. Isso é muito bom. Banquete lendário. Olhem. Ótimo, é a última remessa. Você está encurralado agora. Ah, aí estão vocês. Conjurantes, a câmara de despacho foi invadida. Preciso de 4 almas para invocar o defensor do portal. Chegou a hora, cumpra um voto final. Isso não é nada bom. Ceifador fásico. O complexo do nosso mestre está sob ataque. Ao trabalho. Ô, louco. Matou os amiguinhos dele. Vou ter que dar porrada, né? Atrasa ele um turno. Meu! Cara, é muito rápido. Cara, que ele é muito rápido pra defender essa merda. Vamos lá, lumerangue de novo. Rapaz, talvez eu deva usar... Eu vou usar isso aqui. Vai dar um dano bom. Tá difícil defender essa merda, hein? Vamos lá, grande águia.
Vou só dar uma esmagada, vamos lá. Farmar combo. Beleza. Cara, o bicho não morre. Acho que eu vou fazer um escudo lunar aqui pra proteger todo mundo desses ataques dele. A gente tá dominando ele. Não tem, ele não tem muito o que fazer aqui. Ele vai atacar porque eu não consigo bloquear esse ataque, não. Cacete, velho! Eu tomei todos! Todos os ataques! Vamos dar conflagração nele. Ah, morreu! Oh, o cara ficou olhando ali do canto ali. Cara, a gente vai chegar no Flashmancer muito forte, né? Não pode ser. Vocês derrotaram o ceifador fásico? A agilidade dele é inigualável. Creio que agora temos alguém mais ágil. Vocês não me deixam escolha. Nessa nova recruta... Nossa nova recruta dará cabo de vocês todos. Chega de se esconder atrás dos seus lacaios. Hã? O que é isso? Justiça. Não. Caralho, o Serai matou o cara. Finalmente livre desse monstro. Obrigada, pessoal. Imagina, Serai, estamos juntos nessa até o fim. Você precisa de um tempo? Eu tô bem. É a primeira vez que em muito tempo que consigo sorrir. Haha, isso é ótimo. Já que estamos descartando o lixo, acham que podemos destruir esse portal? Valerie? Com prazer. Parece que deu errado. Cedric, pode analisar essa coisa? Verificando matéria orgânica. Verificação concluída. Relatório. Analisando, aguarde. Resultados indicam uma forte presença de material desconhecido, composto de um misto orgânico e sintético. Com base nas partículas do ar, a tentativa de destruir o portal provocou uma explosão de aproximadamente 0,00005% da massa.
Essa coisa tem uma armadilha? Afirmativo, o que está diante de vocês é uma bomba com potência suficiente para obliterar este planeta. Ação recomendada, não interferir. Mas esse troço despacha monstros por todo o universo? Tem que haver um outro jeito. Negativo, a estrutura é composta de uma rede de nervos infinitamente complexa. Somente uma série de cortes rápidos e precisos poderia desativá-la. Parece ser um trabalho pro Zeo. Negativo, material foi feito para reagir à magia do solstício. Modelos hipotéticos indicam que, considerando tal volatilidade, o Flashmancer ainda não consegue aplicar esse material nos residentes. Ação recomendada, cruzar os dedos. Cruzar os dedos, aquele miserável. Permitam-me. Ah, o cara lá da torre. Verlote? Os pináculos sacrossantos quase me levaram à loucura, mas consegui achar o que eu procurava. Vocês realizaram muitas façanhas, bravos amigos, mas este é um trabalho para as minhas lâminas de vento. Afastem-se, por favor. Ok. Que destreza. Eu cumpri meu papel, agora cabe a vocês dar um fim nisso. Sejam gentis com os conjuradores dos recintos adiante. Eles ainda estão confusos por causa do feitiço de controle da mente do curador das almas, mas não serão hostis. Recomendo que aproveitem a oportunidade para descansar ali. Há um teletransportador de volta para a entrada caso queiram resolver assuntos inacabados. Obrigada pela ajuda, Verlote. Sou eu que devo agradecer por salvarem meu mundo, Solen e Luana. Vocês e seus companheiros já estão quase lá. O Flashmancer aguarda logo acima dos aposentos dos conjuradores. Boa sorte. Maluco. Então os conjuradores, eles são... Seu assunto é com o nosso mestre. Não queremos nenhum conflito com vocês. Ok. São servos pacíficos. Oh, grande Flashmancer, por favor, ouça minha prece. O Flashmancer zela por incontáveis mundos. Ficamos honrados por sermos tão próximos a ele. Não estamos aqui para contestar seu direito de ter uma audiência com nosso mestre. Vocês já são dignos por terem chegado aqui. Fiquem à vontade para descansar no recinto à minha direita. E se quiser o teletransportador na minha esquerda, pode levá-los de volta à entrada. O quê? Tem um estoque. Ó lá, o cara vende coisa. Não tem um búzio, cara. Bloco de pergunta. Não vem o búzio que a gente precisa. Até agora eu nunca tenho búzio, cara. Que tá faltando. Tô com 59 de 60. Esse teletransportador vai lá pra fora. Eu não quero ir lá pra fora. Embora, Flashmancer. Vou acabar contigo, maluco. Cara, que escada grande. E não tem nenhum item no caminho. Olha o papai aí.
Vocês vieram. Parabéns, vocês têm sido um grande estorvo. Pode se preparar. Me preparar? Criança tola, combater guerreiros do solstício está aquém de mim. Mas vocês conseguiram chegar aqui, então vão seguir as regras. Chegou a hora de decidir o destino do seu mundo e de todas as suas terras. Podem derrotar minha mais poderosa serva? Ou ela reinará suprema sobre os ciborgues? Nunca! Sua perversidade aqui termina hoje. Ora, como ficaram presunçosos? Que a questão seja resolvida, então. É a Erlina? Eu convoco você, minha serva. Destrua esses invasores e conquiste seu direito de reinar neste mundo. Venha, Elissandarele... Elissandarele. É ela, mano. Ela virou uma serva de... Erlina, no que você se transformou? Quem ousa desafiar meu reino? Você não nos reconhece? Eu reconheço guerreiros do solstício, vermes que devem ser exterminados. Não resta mais nada dela. Silêncio, vocês se curvarão perante a mim. Prepare-se. Fudeu! Cacete, bateu no outro, beleza. Agora eu já sei que ela bate um no outro. Olha essa música, maluco. Não deu pra defender. Pera aí, será que eu preciso? Eu vou usar mesmo assim o buff. Mesmo eu achando que não precisa. Vamos lá, combo. Vamos dar um porradão nela. Suprema.
Ah, defendi. Cara, ela dá um dano bom, mas... Vamos se curar logo. Não ficar com a vida baixa, né? Vamos dar os dois danos aqui. Putz, a Serai não vai conseguir empurrar. Agora vai. Cara, que sujeira, hein? Que sujeira. A gente tá... Ah lá, morreu? Não! Preciso de mais poder! Preciso de mais! Ela nem atacou a gente com os especiais. A gente não deixou ela atacar. Maluco, fudeu! Ela resetou meus combos, cara. Aí é sacanagem, né? Cacete! Agora ela ataca duas pessoas ao mesmo tempo, filha da mãe. Acho que eu consigo dar um soco. Pronto, cancelei, desgraçada. Vou encher meu combo, sua filha da puta. Tu vai ver só. Não vou deixar atacar. Olha isso, cara. Vamos trocar aqui pro nosso amigo aqui. Trevoso, né? Dano contundente, tóxico e arcano. Acho que dá pra cancelar. Ah, não! Eu peguei o personagem errado.
Vamos usar a grande águia aqui. Vai atrasar o ataque dela. A gente vai conseguir cancelar. Eu devia ter usado Serai mais Rexan. Serai mais Rexan consegue dar dano... É, acho que dano arcano. Como é que eu vou fazer isso aqui, mano? Pera aí. Eu quero recuperar a mana. Pronto. Deixa eu pensar aqui. Eu acho que o Rexan consegue cancelar isso aí. Vamos lá. Lumerang. Lumerang ou Lumerang? Eis a questão. Ah. Não deixa atacar, Serai. Vamos lá. Vencemos, desgraçada. Caramba, achei fácil, cara. A gente só impediu ela de atacar e ganhou. Meu poder. Mestre, você prometeu. Eu prometi oportunidade, nada mais. Ei. Olha lá. O Rexan sumiu. Eles venceram. É hora de ir embora, Aiforo. Ah, não. Eu quero estar presente quando eles virem a última surpresa. Do que tá falando? Pergunte aos novos deuses, guardiões. Estão sentindo? Tá vindo de muito longe. Um devorador de mundos. Vocês são os únicos que podem destruí-lo. Boa sorte, Solen e Luana. Como assim, doido? Ele se foi mesmo. Estamos livres. Esperança, fazia tanto tempo. Zeo, Valerie. Temos que ir agora, Serai. O devorador de mundos deve ser detido. Vocês vão voltar? Podemos sentir tudo agora. Temos tantas coisas pra fazer. Tantos mundos, eu não fazia ideia. Isso é um adeus, então. Acho que sim, Fer. Obri... Esperem! Atix! Ah. Antes de vocês irem, posso... Tá. Toda a jornada dos dois vai estar no livro da Atix agora. Legal. Foi ótimo conhecer vocês. Vou garantir que as gerações futuras conheçam sua história e sempre se lembrem de vocês. Foi ótimo te conhecer também, Tix. Se cuidem, viu? Não se preocupem com a gente. Cuidem bem de si mesmos e do seu povo, tá bom? Faremos isso em sua homenagem. É hora de ir, Valerie. E assim começa a nossa vigília.
Só espero que não seja muito tediosa. Isso seria novidade. Ei, venham nos visitar quando passarem por aqui. Pode deixar. Lutar junto com vocês foi a maior honra que já tive. Adeus. Acabou? Caralho, acabou? Que porra é essa? Ah lá, jogo de nave! Jogo de nave! Eu tenho como evitar o dano apertando R. Pera, e se eu morrer, acabam os créditos? Isso é crédito ou isso é o final do jogo, tá ligado? Será que se eu morrer aqui acaba? Especial! Morreu! Acabou? Acabou, mano! Sabotage! Porra! Cara, esse foi um ótimo jogo, né? Eu tentei fazer tudo que eu pude antes de zerar ele. Tomara que eu realmente tenha feito tudo. E eu fiquei de pegar um último búzio, né? Ficou faltando uma concha escondida, eu acho. São 60 no total. Eu vou deixar os créditos rolarem mais um pouquinho, beleza? Pera aí, tem um botão de super velocidade. Eu não sabia.
Parece que acabaram os créditos, galera. O dedinho tava nervoso aqui passando os créditos. E assim nós nos reunimos todo ano enquanto eles voam pelo nosso mundo em eterna vigília. E juntos lembramos a história deles. Grande sábia? Caralho, a Tix tá velha! Sim. É verdade que ele sempre vem no aniversário do cozinheiro guerreiro? Ninguém sabe ao certo, mas soa bem poético, não acham? Agora podem ir, crianças. Preciso conferir as reformas da cripta. Valeu pela história, grande sábia. Como vai o progresso? Muito bem. Tenho pensado muito nas anotações da Yomara sobre a enchente, sabe? Sem problema, vou deixar a janela maior, bem densa. Então, gostou da peça central? Sim, é perfeita. Sim. Tem uma interrogação. Cara, tem uma interrogação ali no final. Não tem como saber se é o fim de verdade, né? É o fim ou não é, jogo?
Um aparato misterioso apareceu nas charnecas. Agora você vai poder você pode salvar o jogo e retornar logo antes do chefe final para concluir atividades secundárias. Que tal investigar o aparato misterioso? Eu quero investigar o aparato misterioso. Ok. Tá, tá bom, peraí. Eu posso sair daqui. Ah, olha que legal, mano. Antes de enfrentar o Flash Mancer, eu posso só sair. Investigar seja lá o que for aquela coisa lá. Cadê a ilha? Eu tinha passado da ilha. Qual é a região? Acho que é aqui, não é? Ou é pra cá? Acho que é aqui, vamos lá. Que lugar é esse que a gente tem aqui? Eu acho que eu me lembro vagamente o lugar que brilhou as rochas ali, né? É pra cá. Tá inativo. A magia da pedra provoca uma visão. Putz. Sabe o que que é, mano? Eu acho que falta pegar os búzios, cara. Que merda, velho. Que merda. Pra fazer o final verdadeiro, eu tenho que pegar todos os búzios, cara. Que merda, cara. Eu não acredito nisso, velho. Vamos fazer o seguinte. Eu vou encerrar por aqui, galera. A gente se vê no próximo episódio de Sea of Stars, beleza? Onde a gente vai estar fazendo o True Ending dessa merda. Cara, eu jurava que a gente ia pegar um búzio naquele castelo lá. Eu não catei a porra do búzio. Jogo fudido. Fui!